Vem a Karine com as compras. Eu fui comprar um parafuso para botar lá na mesinha. Pera, deixa eu tirar aqui que... Tá. Dei ajeitado um pouquinho meu cabelo. Eu fui comprar os parafusos. Comprei uma lixeira também, que na verdade sábado eu tava buscando para comprar lixeira. E uma piranha de cabelo também. Já dá para até usar a sacolinha como lixo. Eu vou sair de novo, vou almoçar e vou no mercado também. Levar o guarda-chuva mais grande, porque eu me molhei. Eu gosto de tomar mais, não. Fui inventado pegar mais coisa. Eu comprei um pouquinho mais de fruta e aí por isso que pesou. Comprei abacate, maçã, limão, banana, leite. É, mas isso pesa, né? O mercado é bem pertinho aqui de casa, então aí tá ok. Colocamos minha mesinha, vamos ajeitar agora. Acabei agora. Ficou bem legal. Aqui eu coloquei o monitor lá da sala, que hoje vai chegar minha TV. E a minha irmã me emprestou um cabo de HDMI. Só que eu acho que a tela não é compatível com a tela do meu notebook. Eu não tô conseguindo espelhar por esse monitor ser um pouco velho, pode ser. Mas eu vou tentar ver o que, que é que eu posso fazer. Se ele é bem legal, bem bom pra enxergar. E eu já tava com planos de comprar um monitor, então tomara que dê certo. E se não der, vou continuar aqui com o meu notebook por enquanto. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ficou bem ajeitadinho, bem legal. Pude colocar várias coisas minhas. Eu trouxe todos os livros da sala, coloquei aqui o calendário que eu comprei, né? Aqui eu coloquei maquiagem, bijuteria, é o que eu tenho. Nessa gaveta aqui coloquei, tem uns papéis e o que não coube em outro lugar. Aqui eu coloquei algumas roupas íntimas. E aqui coloquei cinto, biquíni, meia. Agora tá ajeitadinho meu quarto, escritório e sala de exercício. É tudo bem prático aqui. Se alguém adivinhar o que, que eu tô fazendo pra comer. Minha televisão chegou, vou lá buscar. Eu vou acabar de aprontar o meu mingau. O interfone tocou, desliguei a panela rápido e fui. Vou acabar de fazer o meu café e aí eu já abro a televisão.
Vou ter que ir ali comprar uma chave de fenda para instalar a televisão, o suporte, porque o suportezinho é assim, e aí tem esses parafusinhos aqui, que tem que conectar. E isso daqui não dá certo. Hoje de manhã eu já queria ter comprado, acabei me esquecendo. É sempre bom para ter em casa. Eu vou lá agora rapidinho, sorte com a loja também. É aqui pertinho, né? Tudo na avenida. Vamos lá. Agora vai ser a hora da verdade. Vamos ver se eu consigo colocar. Tá, vamos pegar o ar. Vai ser assim. E agora era isso que eu precisava. Ah! Deu certo! O bom é que eu levei o parafuso, porque se eu não tivesse levado, tinha uma maior com a boquinha aqui, assim, maior, com a ponta maior, então, e aí eu não ia conseguir rosquear. Então, eu fiz bem de ter levado junto pra ver. O manual de instrução dizia pra não fazer muito com muita força. Prontinho! Deu certo! Agora sim, posso colocar a televisão aqui, ó, que não vai cair. Vamos ligar ela aqui. Antes de ligar ela, deixa eu dar uma limpadinha, deixa eu pensar com o que eu posso limpar. Deixa o papel. Eu coloquei os meus dedão. E o momento que a gente adora, né? Ligar a televisão. Adorei a TV. Eu fiz um cafezinho com leite pra mim e um sanduíche. E agora eu vou assistir um videozinho aqui no YouTube pra estrear a televisão. E aí, depois disso, eu tenho mais umas coisas do trabalho pra fazer. E aí, deu por hoje. So here we are. And for each day that goes by, we step further into the darkness. So much magic that comes with the darker season of the year. The cold weather and the darkness definitely takes its toll. Já tá escurecendo agora, pessoal. A serração de hoje tá mais fiozinho também. Eu já tô bem cansadinha. Por mim, já podia ir dormir. Só vou fazer algumas coisas. E aqui eu acho que na sala não vou mais voltar. Agora eu vou ali pro meu quarto. Vou deixar só a luzinha no momento aqui. No meu novo escritório. Ai. Ficou tão bonitinho, né? Tudo eu arrumei assim com muito amor, muito, muito carinho. E vamos ver. Eu tô gostando bastante desse apartamento, por mais que eu não tenha assim algumas comodidades no que eu tinha antes, eu tô sentindo assim bem casa, sabe? É, tô bem feliz. Agora que eu tenho uma escrivaninha, né? Eu quero apoiar meu celular em tudo quanto é lugar. Ai, gente, sabe que esse modo, assim, de pé, eu não sei se vou continuar fazendo assim, se vou voltar ao normal. Porque eu sempre tô olhando pra baixo ou pra cá. Já perdi o jeito, porque eu sempre gravo assim, né? E aí, tá dando confusão na minha mente. O que que vocês acham? Vocês gostam mais assim? Olhar na horizontal ou na vertical? Não sei, tô pensando normal de novo. Achei que ia ser legal mudar um pouquinho, fazer alguma coisa diferente, sabe? Pra parecer assim, a gente tá mais pertinho, mas não sei. Aqui eu também tenho uma luzinha. Tô indo dormir agora, gente. Um beijinho, boa noite.